É, ele é errado no corte, gente, meu primo. De sorte que ele não tava bebendo hoje. Gente, só mostrar pra vocês um negócio que chegou pra mim. Que mandaram, que chegou ontem. Amei, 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 eu amo. Aqui, ó, o pessoal do BN Mascarenhas mandou uma cartinha pra mim aqui, ó. E mandou um monte de coisas que eu amo, essas cocadas. Que é uma delícia. Aí mandou aqui mais coisas, gente, nessa caixa. Aqueles geladinhos que vocês viram chupando, mandou um pacotão aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui, menina. Que eu amo. Deixa eu tirar daqui. Esses geladinhos é tudo. Mandou esse pacotão pra mim, que vem muito. Tem mais coisa aqui, gente. Deixa eu pegar aqui, ó. Tem mais aqui que eu já abri pra eu comer, que eu amo. É o pé de moça. Pé de moça e tem o pé de moleque, que eu misturei aqui. É uma delícia isso, gente. Eu amo, amo, amo. Aí vem mais coisa aqui. Vem uns amendoim. Que delícia. Ah, obrigado, gente. Amei. Veio mais coisa lá. Mandou mais coisa. Pasta de amendoim fit. Eu tô chocada. Mais amendoim. Aí tem isso aqui, ó. É, isso aqui é um chá preto com frutas. Tem mais o quê? Tem mais coisa aqui, de laranja. Obrigado, pessoal do BN Mascarenhas. Muito obrigado. Eu vou deixar o Instagram deles aqui marcado, viu, gente? Obrigado, galera. Olá, meu povo de Serrinha. Eu sou Lucas Chicabana, pré-candidato a prefeito pelo PT. Sigo firme na luta para a gente retomar o caminho do desenvolvimento que foi interrompido pela atual gestão. Vamos inserir e dar oportunidade aos nossos guerreiros trabalhadores da zona rural e da nossa cidade. Nosso governo será para todos, sem perseguição. O povo cansou. Chega dessa...